Eu acho que todo mundo que joga CSGO conhece o mapa Mirage, né? É um mapa muito famoso, muito popular e hoje é o mapa mais jogado aí no matchmaking. Mas nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês a Mirage no futuro. Como seria o mapa Mirage no ano 2077, 50 anos depois dos dias de hoje. Keydrop, o novo site de abertura de caixas para você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu, que nunca tá satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar para você. O Keydrop é uma plataforma segura, onde você pode também fazer upgrades com as skins que você conseguir, em busca da sua skin dos sonhos. Com o link na descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito. E aí galera, beleza? É o seguinte, alguns dias atrás eu postei aqui no canal mostrando para vocês o mapa Vertigo, no ano aí de 2050, uma versão no futuro aí da Vertigo, e vindo aqui na oficina da Steam, na categoria aí de Counter Strike, vendo aí os mapas mais populares da semana, eu achei também a Mirage no futuro. Além da Vertigo, agora a gente também tem a Mirage no futuro, e é um mapa muito interessante, a Mirage, porque todo mundo gosta desse mapa, né? Quando você tá aí na GC, a primeira coisa que você pede pro seu time é: tenta banir os outros mapas e deixar a Mirage pra gente jogar Mirage, que todo mundo sabe. Então, vamos ver como é que seria aí essa Mirage Cyberpunk, Mirage no futuro. Deixa o likezão nesse vídeo e vem comigo. Bom, já estamos aqui e a primeira coisa que eu notei antes de qualquer outra coisa é que tá chovendo. Isso aqui não é normal. E a segunda coisa é que tá de noite, também não é algo normal, tá ligado? Bom, de cara aqui eu já percebi o seguinte, mudou um pouco. Dá uma sensação bem mais futurista do que a Vertigo. Principalmente por causa desses adesivos aqui, sei lá o que, que é isso, se é um adesivo, se é um holograma, tá em neon. E outra coisa que eu percebi, caras, tem um clipe, tem uma montagem de CSGO que se passa aqui na Mirage, envolvendo uma AWP Lightning Strike, obviamente que não é real isso, tá? É renderização 3D, mas é idêntico ao que eu tô vendo aqui, cara. Tipo, praticamente idêntico ao que eu tô vendo aqui. Ô, sai fora. Quer outra. Mano, eu já botei aqui um mata-mata pra ficar um pouquinho mais divertido, tá ligado? Mas o que a gente quer focar realmente é no mapa. Então, dá pra ver que realmente, tipo, tem um prédio aqui, tá bem diferente. Eles mudaram um pouco, assim, a temática do mapa, mudaram algumas coisas, né, alguns elementos. E tem aqui também a marquinha do Bombsite A. Isso aqui eu achei um negócio interessante. Vamos subir aqui no palácio. Oh, mano, caraca, o palácio tá completamente diferente, velho. Que da hora, tá parecendo uma boate, mano. Vamos dar uma chegada aqui na base TR, CT não, CT da onde eu vim. Bom, aqui na base TR não tem tanta diferença assim. Tá em russo isso, velho? Não sei que língua que é aquilo ali não. Tá, isso aqui eles criaram porque não tinha. No geral, assim, eles mudaram bastante coisa. Deixa eu clicar os bots que eles estão enchendo o saco. Tá, então, ó, vamos dar uma olhada aqui, assim, no que é que mudou. Primeiro no mapa e depois no cenário, no landscape em geral, que é a parte ali em volta. Tá, então a gente sai do mercado, tem aqui... Que é isso, mano? Tem umas árvores ali, velho. What? A impressão minha, tá rodando aquele negócio, tá rodando. Que doido, eles colocaram tipo uma marca rodando em cima do bombe, mano. Eu de cara já gostei mais da Mirage do que da Vertigo. Olha, tem tipo uma escrita ali, Mirage, em cima do prédio. Tá, aqui no website B não tem muita mudança. Lá no website A, pelo que eu vi, tem bem mais mudança. Vamos dar uma chegada aqui no palácio. O palácio realmente tá bem mais moderno, né? E aqui também no tapete da B também tá bem mais moderno, cara. Não tanto quanto eu gostaria. Eu acho que eles podiam ter puxado um pouquinho mais aí. Ou uma Ferrari, rapaz, que beleza. Podiam ter puxado um pouquinho mais aí pro contemporâneo e tal. Mas acho que a ideia era algumas partes do mapa continuarem meio que padrões. E outras partes do mapa receberem aí umas mudanças. O meio tá sensacional, velho. Ó, já gostei bastante aqui do meio. Realmente tá legal. Vamos ver se eles mudaram aqui o Moscou. Praticamente a mesma porcaria. Vamos caindo aqui no canelão. Tá praticamente a mesma coisa também. É, o meio é o Chan, tá ligado? É o local que tá mais interessante. A gente sai aqui. E é realmente aqui que tá a grande mudança, né? O palácio, o prédio. Algo que não tinha antes, né? Esses prédios, esses skyscrapers aqui, prédio grandão. Vamos sair aqui pra fora do mapa e vamos tentar entender o que é que aconteceu. Tem a logo do CSGO que tá bem bacana. Olha, lá na frente tem uns prédios e tals. Não tá tão desenvolvido aqui ao redor, igual a Vertigo, naquele vídeo lá que eu mostrei pra vocês. Tá bem massa a Vertigo, tem um monte de prédio, dá pra você ver, tipo, tudo nítido, com detalhes. Aqui eles criaram alguns prédios ao redor pra dar essa sensação futurista, né? E também alguns negócios aqui, uns negócios verde, azul, rosa,
pra ficar um pouco mais futurista, né? Esse prédio aqui, pra mim, ele podia ter uns 40 andares fácil, tá ligado? Que acho que ia dar uma sensação mais legal, tipo um prédio gigantescamente gigante. E aqui o meio também tem aí algumas mudanças. Eu adicionei aqui alguns bots. Ah, inteligência artificial é meio burra, né, mano? Inteligência artificial não dá muita... Não dá muita graça de jogar contra eles. Acho que eles vão tudo do meu lado. Eu vou pedir pra eles me seguirem aqui, mano. Segue o mestre. Vamos dar uma olhada como é que seria o gameplay aqui da miragem. Mas por que que bot é tão burro? Por que que eles são tão burros? Eu vou deixar eles irem por ali, eu vou pelo meio. Ó, agora eles estão me seguindo. Ó, essa chuvinha tá legal, né? O trovão, pá, tá interessante. Aqui a gente tem aquelas escritinhas que a gente tinha visto. Se eu não me engano, os bots são tudo burros, eles vão tudo pra A, tá ligado? Então vamos ver se já pega os killzinhos aqui, ó. Lá no janelão. Nossa, eles já rusharam caverna. Ih, errei o pulo, meu Deus. Pera aí, vamos pegar aqui esses bots safados. Cara, tá bem divertido, velho. Tá bem da hora, meu. Rapaz, em 1980 minha sensibilidade é uma porcaria. Bom, aqui também, pô, o bobsite tá interessante, tá legal. Não tem muito aquele detalhe de castelo que tinha aqui, né? Tipo umas portas gigantescas, uns palácios, né? Tá bem mais contemporâneo, bem mais futurista. Fiquei com muita vontade de chamar os amigos aqui e jogar um competitivo, mano. Tome. É, cara, a gente tem que jogar um competitivo aqui nesse mapa. Se vocês quiserem, deixem aí nos comentários, pessoal. Porque esses mapas aqui da oficina e tal é um negócio diferente. Eu tô pensando em trazer pro canal aí uns competitivos em mapas que não existem. Mapas que a galera vai criando, né? Mapas que, tipo, não tem nada a ver com a Mirage, Dust 2, Inferno. Esses mapas aí que a gente conhece. Quem sabe testar alguns mapas aí que, sei lá, estão bem famosos. A comunidade tá aí apoiando e possivelmente podem ser adicionados. Vamos ver se as Smoke funciona, mano. Deixa eu ver se a Smoke CT funciona. No caso, não sei se é aquela marquinha ou se é... Eu acho que não funciona, não. Eita, pega, mano. Foi errado. É, não sei. Eu tô confuso. Ah! Morri pros bots. Ah, mano. Legal, legal. Tipo, obviamente que não é um mapa completamente novo, tá ligado? É só um remake da Mirage, né? Uma Mirage 2077. Mas eu realmente acho que, tipo, conforme os mapas do CSGO forem atualizando, eles vão ficando um pouco mais modernos, um pouco menos aí padrõezinhos, né? Esse tema aí de areia, de terra, de concreto, sei lá. Parece que todos os mapas de CSGO têm a mesma coisa, tá ligado? Essa mesma temática, assim, de, sei lá, meio que um cenário de guerra, né? Meio que tudo aí meio que em destruição. Acho que eles poderiam, sim, adicionar algo mais futurista, né? Um pouco mais contemporâneo. Olha o que é da mãe. Então é isso, galera. Deixa nos comentários aí qual que é a ideia de vocês a respeito desses mapas da oficina. Se vocês acham que um dia pode aparecer alguma parada assim no CSGO, algum mapa ser atualizado e mudado completamente, ou adicionado um mapa novo aí no CSGO que é moderno, que é futurista, né? Acho que o jogo precisa dessas mudanças. Acho que muitas coisas aí que estão sendo adicionadas são legais. Skins aí que são realmente diferenciadas, como por exemplo a M4A Sprint Stream. E eu vou eleger aqui das skins do meu inventário, a que mais combinou com esse mapa é a nova M4A aí, a Sprint Stream. Por causa dessas escritas assim, desses efeitos, eu não sei se eu chamo isso de holográfico, neon, é, esses efeitos neon, eu acho que a M4A combinou bastante, ó. É, ficou da hora, hein, mano. Bom, quem sabe a gente não joga um competitivo e posta aqui pra vocês no canal uma doideira e jogando um mapa diferente com os amigos meus. Fiquem de olho, se inscrevam e não esquece, deixa um likezão aí pra mim nesse vídeo, cara. Assim você patrocina o vídeo, o YouTube entende que ele é um vídeo relevante e manda pra mais pessoas. Demorou? Tamo juntão e a gente se vê no próximo vídeo de CSGO aqui no meu canal. Um abraço e falou!